Em um acampamento gerido por adolescentes depravados, uma terrível série de assassinatos é perpetrada por um assassino desconhecido e manter as roupas de baixo é essencial. Sexta-feira 13 é um dos pioneiros do subgênero slasher, encantando a audiência, horrorizando a crítica e dando origem a uma das maiores franquias da história. Mata ela, mamãe! Mata ela! E venha conosco conhecer um pouco mais dessa história.